Hello, galerinha do terceiro ano! Is everything okay? Tá tudo bem com vocês? Bora lá continuar nossas atividades? Let's go! Nós começamos o de on pages 86 and 87. Páginas 86 e 87, que nós vamos ler a story time. Então, o que que aconteceu? Na última story time, eles estavam falando das estações do ano que eles gostam. Que um gosta mais do verão, outro gosta mais do inverno. Então, falou do summer, do winter, do spring, do fall. E aí, eles comentaram sobre os problemas do aquecimento global e que eles iam conversar com cientistas da NASA para saber o que está acontecendo e decidir aí fazer um projeto para ensinar as pessoas o quão é importante a gente proteger o meio ambiente para a gente não ter nenhum problema no futuro. Então vamos lá. O Kevin pergunta aqui: How does NASA study Earth? Como a NASA estuda a Terra? E ele diz: NASA has satellites that study the Earth. The information these satellites have will help climate scientists understand the Earth. A NASA tem satélites que estudam a Terra. Essas informações dos satélites ajudarão os cientistas a entender o clima do planeta. E aí ele fala: The Earth is getting warmer. A Terra está aquecendo. E Alicia diz: What can we do? O que que nós podemos fazer, né? Já que a Terra está aquecendo. Children can help the Earth. As crianças podem ajudar a Terra, ajudar o planeta. How can we help? Como nós podemos ajudar? E aí, conversando entre eles, o Kevin teve uma ideia lá. We have an idea. Nós temos uma ideia. We are going to help the world. I do not want the earth to get warmer. Nós vamos ajudar a Terra, ajudar o planeta, ajudar o mundo. Eu não sei. Eu não quero que a Terra aqueça. Ninguém quer, né? Então vamos lá. Eles fizeram um projeto para os dias da semana, que eles vão fazer a cada dia da semana. Então a Alicia fala: On Mondays, we plant trees in the park. Nas segundas-feiras, nós plantamos árvores no parque. We sell small plants and teach people to plant them in their gardens. Nós venderemos pequenas plantas e ensinaremos as pessoas a plantá-las em seus jardins. Great idea! Boa ideia! On Tuesdays, we teach people to recycle garbage at the shopping mall. Nas terças, nós ensinaremos as pessoas a reciclarem o lixo lá no shopping. Então, elas vão até o shopping conversar com as pessoas. Take their own grocery bags to the stores. E também a levar as suas próprias sacolas de compra nos mercados. Em vez de ficar pegando o saquinho, né? Levar o seu sua sacola de compra, que ela é retornável, né? Muitos de nós já usamos esse tipo de sacola. Animals suffer because the earth is getting warmer and some places have no water. Os animais sofrem porque na Terra a Terra está aquecendo e em alguns lugares não tem água. How can we save water? Como nós podemos economizar a água? When we are brushing our teeth, taking a shower and even cooking. Quando nós estamos escovando nossos dentes, tomando banho e até mesmo cozinhando. Então, quando você está escovando o dente, molhou a escova com a pasta, fecha a torneira, escova os dentes, aí abre os dentes, abre os dentes, não, né? Abre a boca. Abre a torneira para enxaguar a boca, tomando banho, não precisa ficar 3 horas e meia fazendo um monte de coisa diferente do cabelo cheio de sabão, cheio de shampoo, né? Não precisa tampar o ralinho do box pra fazer com uma piscina.
Além de a gente ajudar o meio ambiente, a mamãe e o papai agradecem na conta de água no final do mês, tá? Pois é. E até mesmo cozinhando, porque nós precisamos de água para cozinhar, né? Para cozinhar os legumes, para cozinhar o arroz, o feijão, fazer uma sopa, fazer uma carne de panela, depois para lavar a louça, né? A gente não pode desperdiçar a água. On Wednesdays, we teach people to save water. Nas quartas, nós ensinaremos as pessoas a economizar a água. We can go to the club and teach our friends there. Nós podemos ir ao clube e ensinar os amigos lá, né, sobre a economia de água. On Thursdays, we teach people to leave their cars at home. Nas quintas, nós ensinaremos as pessoas a deixar seus carros em casa, não usar tanto o carro, né, que emite a poluição. We can walk, run, ride bikes and do carpool. Nós podemos andar, correr, andar de bicicleta. O carpool é carona, tá? Carpool. Em vez de, por exemplo, uma pessoa está indo trabalhar e um colega dela está indo para o mesmo lugar e mora perto. Em vez dos dois irem de carro, um sozinho em cada carro, e aí vai o gasto do combustível mais a poluição, combinam os dois amigos: olha, essa semana vamos com o meu carro, você vai junto comigo, na outra semana vai com o seu carro, eu vou junto com você. E dão carona porque eles vão para o mesmo lugar. E não precisa uma pessoa só dentro do carro, né? Dá para dar carona. On Fridays, we teach people to save energy. Nas sextas, a gente ensina as pessoas a economizar energia. We can go to the park again to teach them. Nós podemos ir ao parque de novo para ensiná-las. Turn off computers and lights. Use wind and solar energy. Desliga os computadores e luzes quando a gente não está usando, né? Não é para ficar dentro do quarto com a televisão ligada, o celular mexendo no celular, a luz ligada, a televisão ligada, o rádio ligado, o ligado, videogame ligado. Não precisa, tá? Um de cada vez. E se você não estiver lá, se você estiver na sala brincando com seus irmãos ou com seus primos, seus amigos ou com seus pais vendo televisão, seu quarto não precisa estar aceso, né? Saiu, desligou. Parou de usar, desligou. Não é não? Então, desligue computadores e luzes. Usar energia solar ou energia eólica, que é a energia do vento. We can teach this at school. Nós podemos ensinar isso na escola. What do we do on weekends? E o que nós faremos aos fins de semana? On weekends, we go to the movies to watch a film about the dangers of global warming. I love this music, the movie. I love the movies. Então, aos fins de semana, nós podemos ir ao cinema, assistir um filme sobre os perigos do aquecimento global. Eu amo esses tipos de filme. I love the movies too. Eu amo cinema também. E aí eles foram contar tudo isso para o cientista da NASA. E ele diz: Great work, kids. These small actions will make a big difference. Bom trabalho, crianças. Essas pequenas ações farão uma grande diferença. Yes, isso mesmo. Se cada um fizer um pouquinho da sua parte, a gente começa a melhorar esse planeta. Aí o que a gente pode pensar: ah, ninguém faz, por que que eu tenho que fazer? Destrói tudo então. Que é melhor? Então vamos lá. Na página 88, page 88, vocês vão pegar os sticker 7, lá no final do livro, ó. Vocês vão pegar o adesivinho do Man Saver e do Earth Saver. O salvador dos homens e o salvador da terra. E nós temos algumas atividades. O que que nós vamos fazer? Stick your character here. Você vai escolher um dos dois super-heróis para colocar aqui. Depois que você colocar o super-herói aqui,
Aqui em cima, você vai escrever os dias da semana na sequência. Então, ó. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Aqui você vai escrever, tá? Os dias da semana. E depois embaixo, você vai colocar o que o seu super-herói vai fazer em cada dia da semana. Pode ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vão sobrar adesivos. 3. Um do herói que você não escolher e duas atividades que não caberão aí nas atividades semanais do seu super-herói. Teacher, o que eu faço com esse adesivo? É seu. Pode colar no seu livro, pode colar. Não vai colar na parede, porque a mami vai ficar brava. Não vai colar na porta da geladeira também, porque a mami vai ficar brava e vai brigar comigo, né? Aí você põe onde você quiser, que não estrague nada, tá bom? Tá. Depois na homework, nós temos o Tim e o Simon. E nós temos os dias da semana e o que eles fazem em cada dia deles. Então, mandei na segunda, do my homework, faz a lição de casa. O Simon play basketball, joga basquete. Tuesday, hockey, ele joga hockey. O Simon, nada. Wednesday, o Tim read a book, lê um livro. O Simon watch TV, assiste TV. On Thursdays, o Tim swimming, ele faz natação. E o Simon, nada. On Friday, dia de folga, nenhum deles faz nada. Sextou, não faz nada. On Saturday, o Tim go to the movies, ele vai ao cinema. E o Simon, ginásticas, ele faz ginástica. On Sunday, o Tim nada e o Simon go to the park, ele vai ao parque. Então, nós vamos ver aqui, tá perguntando para cada um deles e nós vamos responder yes or no. Ou as perguntas aqui quando tem algo mais para escrever. Teacher vai ajudar. Tim, do you play hockey on Tuesdays? Tá perguntando pro Tim se ele joga hockey on Tuesdays. Olha lá, Tuesdays hockey. Yes. Pergunta pro Tim de novo. Tim, do you go to the movies on Fridays? Você vai ao cinema na sexta? Na sexta ninguém faz nada. So, no. Agora pro Simon. Simon, do you play basketball on Mondays? Simon, você joga basquete na segunda-feira? Monday? Yes. Tim, agora pro Tim de novo. What do you do on Saturdays? Tim, o que que você faz aos sábados? Go to the movies. E o Simon? When do you do gymnastics? Simon, quando você faz ginástica? On Saturdays. Ok? Então, yes, no, yes. Go to the movies Saturday. Dá uma pausa aí para escrever direitinho e depois continua a atividade. E, por último, nós vamos fazer a page 89. A page 89. Lembra que eles falaram que eles iam no cinema, go to the movies? Nós temos aqui três cartazes mostrando três atividades. Uma, o cinema, o filme Earth Robotics, ou a Terra dos Robôs. Olha lá, movie theater e cinema. Outra, no Palladium Theater, olha lá, Sunday at the Palladium Theater, Living with my dad, um outro tipo de filme, e por último, Come and cheer for our local team Saturday at the Country Club, que é um jogo de basquete, tá? No sábado, no Country Club. Então, what significa
O que, where, quando e o where, onde. Então a gente vai colocar o que vai ser, quando vai ser e onde será. Então, no primeiro, o what, e a gente vai fazer aqui, ó, esse, nesse e esse, nesse. Então, olha só. Nesse, what? Earth robots. Aqui, ó. Earth robots. Aqui. Living with my dad. Living with my dad. E o último é um jogo de basketball. Basketball. When? Quando? Olha lá. Vamos ver aqui, ó. Coming this Friday. Friday é na sexta. Sunday. Sunday. Saturday. Saturday. E where? Onde? Movie theater. Palladium theater. Teatro Palladium. E country club. E no clube. Certo? Então, what, o que, então, o que estava acontecendo, when, quando estava acontecendo, e o where, onde estava acontecendo, certo? E bom. Oh, e o little dog, que bonitinho. Galerinha, por hoje é só. A gente continua semana que vem. Many kisses, love you so much. Bye bye.